manhã, o próprio trabalhador de notícia. Que gostoso tá mais essa manhã aqui com vocês. E fazia um tempinho que a gente não trazia, mas a pedido vamos falar sobre carreira. Mas o que será que essa loira preparou sobre carreira? Bem, existe uma das profissões mais antigas que existem no mundo, né? Uma das primeiras profissões que foram surgindo, antigamente se chamava mercador, né? Depois veio os vendedores. E hoje a gente tem os representantes comercial. A área comercial é uma área extremamente importante para qualquer negócio, porque afinal de contas, se você tem um produto ou serviço, ou se você tem um produto para vender mesmo e não vende, como é que você faz? Você vai viver de vento? Tem que ter vendas, tem que ter alguém que tenha um problema, tem que ter alguém que tenha uma solução, seja ela uma prestação de serviço ou um produto. E a gente escolheu para conversar hoje com a gente para falar, contar a vida dele, vai contar em que empresa ele está hoje, uma empresa amiga nossa que está passando por um processo aí de reposicionamento da marca e vai contar para a gente como é que ele pensou em ser vendedor. Porque afinal de contas, o nosso entrevistado de hoje ele era da área de saúde e segurança. Como é que levou ele para vendedor? Como é que alguém da área de direito tem que descobrir que tem que vender se quer ser empreendedor? Como que alguém da área de jornalismo percebe que tem que ser um vendedor? Existem muitos preconceitos ainda quanto à carreira de vendedor, representante comercial e esse profissional que às vezes tem uma má fama, é um profissional extremamente importante para a tua empresa. Quando você identifica um profissional como esse, você tem que amarrar ele ali do seu lado e não soltar nunca mais. A gente está falando dos bons, não desses aí da má fama. Porque más profissionais existem em qualquer área. Quem vai falar um pouquinho pra gente sobre a carreira de representante comercial é o meu amigo, representante comercial, Rafael Abreu. Eu ainda não estou gravando o nome da empresa. Deixa eu ver. É Accedere. Accedere. Exatamente. Accedere que significa? Acesso. Acesso. Accedere, acesso. Eu olho para ele e ainda lembro do nome anterior, nem vou falar para vocês também não ficarem confundindo. Obrigada por estar mais essa manhã aqui com a gente e obrigada principalmente por você compartilhar essa sua experiência com a gente. Você me falava antes da gente começar a gravar na fase de apuração, Rafael, que você não tinha sonhado ser vendedor na sua vida, não. Como é que você começou até lá? Quantos anos você tem? Você pode compartilhar com o público a idade ou não fala a idade? Sim, tenho 34 anos. 34 anos. Você ingressou no mercado de trabalho com quantos anos? Com 15. E o que que você era nesse período? Office boy. Office boy, que era por onde na nossa geração todo mundo começava. Exatamente. Então, minha carreira começou como office boy no Rio de Janeiro. Foi minha primeira experiência de trabalho, sem conhecer nada do ambiente. Então, foi tudo muito novo para mim. Chegar na cidade, eu saí de São Paulo, eu trabalho, meus pais estavam passando por um momento de separação, e tinha familiares no Rio de Janeiro, e fui chamado lá, Rafa, vem pra cá que eu vou arrumar um trabalho pra você. Falei, não, vamos começar. Eu me lembro que o meu primeiro patrão me levou no último andar do prédio, do edifício, e foi falando, Rafael, Avenida Rio Branco, Presidente Vargas, Largo da Carioca, Praça 15, nossos principais clientes estão aqui, os demais estão Barra de Tijuca, Copacabana, a caixinha está ali, vai para a rua. Ai! Eu falei, opa, Rio de Janeiro, tá loirinho, tá lá magrinho, mas falei, vamos abraçar, né? Então ali foi minha primeira experiência mesmo, Profissional. profissional, né? Academicamente, você se formou em quê? Segurança do trabalho. Saúde e segurança do trabalho. Exatamente, Por que isso. escolheu essa área? Porque exatamente eu vi mercado comercial. Isso, depois que eu deixei a carreira Aí eu vou como recapitular. Você viu o quê? mercado. Eu O vi quê? negócio, mercado. Mercado comercial. Esse Isso. rapaz já via negócio. Exatamente, né? Durante meu trajeto profissional, minha história profissional, depois trabalhei em banco também, né? Trabalhava com negociação no banco. Negociação de novo. Exatamente. E durante os processos de negociação com os clientes, eu aproveitava para vender os produtos do banco. Então, eu trabalhava muito com reversão de imagem. Então, o cliente estava insatisfeito com algum produto ou serviço que o banco prestava,
eu tinha esse trabalho de reverter, só que eu sempre procurei buscar algo mais. Além de reverter, manter como cliente do banco, vender um produto adicional. Porque muitas vezes a gente achava, poxa, esse produto tá te deixando insatisfeito, mas eu tenho um outro aqui, de acordo com o seu perfil, e o perfil das pessoas nós identificamos através do comércio, pesquisa, papo, né? E muitas vezes eu falo com esse cliente 3, 4, 5 vezes, tem uns que até hoje são meus amigos. 3, 4, 5 vezes para fechar uma venda. Exatamente. E é uma coisa assim, o cliente ligava super insatisfeito, super triste, chateado, soltando o verbo. Eu sempre tive um perfil apaziguador, uma pessoa tranquila. E a partir do momento que eu ganhava o cliente, era de uma conversa formal, um bate-papo, né? Eu conseguia vender os demais produtos que o banco tinha. E banco não é um serviço fácil de se vender, né? Todo mundo já olha o banco como inimigo, vilão. Exatamente. Mas eu vendia. Exatamente, para essa questão de você entender o perfil do seu cliente e entender o seu produto, o que você tem em mãos. Então é super importante você estudar realmente o que você tem em mãos, estudar o mercado, entender a pessoa com qual você está falando, afinal são centenas de perfis diferentes, e você vai abordar aquela pessoa da maneira como se adequa a ela, da maneira como ela se sente mais à vontade. Que bacana! E de que maneira foi cair na tua ficha que o seu perfil era mais comercial do que a própria saúde e segurança? Ah, então. É que essa questão do comercial tá meio que. Tá embutida. Papai não era comerciante, não. Não. Mamãe não era comerciante, não. Também não. Tive um irmão. Pais, mestres de obras. Bate aqui. Mais uma identificação. Eu acho que essa empresa tem que integrar aqui com o PRO realmente, porque uma das fundadoras, educadora feriana como eu, o outro filho de pedreiro, de peão. Exatamente. E de onde entrou, eu comentei um pouco da minha formação, segurança do trabalho, né? Eu sempre que era menino, jovem, e eu andava muito com meu pai nas obras. E eu via ali os riscos dos trabalhadores, eu acompanhava algumas reuniões do engenheiro de segurança. Eu falei, pô, isso é bem legal também. Isso tem um mercado futuro. Era uma coisa que na década de 90, eu era menino ainda, mas eu via que dava muito dinheiro, como dava, bem mais que hoje até, né? Se expandiu muito na época. E eu lembro que eu falava bastante pro meu pai, pai, acho que quando eu fizer entrar nos meus 15, 16 anos, quero me formar nessa área de segurança e ensino e trabalho. Só que a vida nos leva a outros mundos, né? Quando eu trabalhava no banco, e já tinha esse feeling, já fazia outros tipos de vendas de outros produtos, uma pessoa me levou a conhecer uma cidade em Minas Gerais muito forte em indústrias, fundição e metalúrgica. E eu trabalhava no banco, já estava lá 8 anos, e nesse período eu falei assim, poxa, tinha alguns anos atrás um sonho de atuar nesse mercado de segurança e ensino de trabalho. Eu vou procurar estudar esse ramo e eu vou para lá. E assim foi feito. Mas, obviamente, antes disso, eu fui estudar muito a região. Né? Falei, que tipo de trabalho que eles precisam lá? Qual é a dor? Qual é a necessidade? Né? Então, era uma região com escassez desse profissional e dessas consultorias. Né? Eles tinham uma demanda muito grande. Então, muitas vinham de Belo Horizonte, algumas cidades maiores de Divinópolis, mas dentro daquela região da Zona da Mata ali tinha essa falta. Eu falei, vou me especializar e vou vender esse serviço lá. Conheci uma pessoa lá do ramo de segurança de trabalho, um escritório pequeno. Fiz uma pesquisa de mercado para entender as dores das pessoas e bolamos novos produtos, né, novos serviços, propomos novos serviços para atender a demanda daquela região. Então, um deles, por exemplo, foi uma clínica móvel. Né, uma clínica onde nós fazíamos exames clínicos, audiometria, espirometria, exames toxicológicos, tudo dentro do nosso caminhãozinho. E isso nem na moda tava como tá hoje, né? Os funditrucks, né? Não, nem na moda tava. E as empresas tinham uma dificuldade muito grande, mineradoras, aquelas gigantes de minas, de levar as pessoas, os funcionários, até as clínicas para atendimento. Não conseguia fazer, muito difícil para eles. Então nós vamos levar isso até vocês. Então nós ampliamos o campo de atendimento. Hoje a empresa ainda está aberta, né?
Depois disso, outras coisas surgiram, a Fabi apareceu na minha vida, né? É, outras oportunidades surgiram. Eu falei, bom, acho que agora o meu tempo aqui foi, né? É, continua aberto, funcionando. Eu vou atuar agora no ramo da inclusão, o ACD, que é onde eu estou hoje. Né? Então. Lá vai estudar o produto de novo. Vamos estudar o produto. Vocês estão percebendo a importância dos estudos? O Alexandre. A representante comercial do programador tá ali do outro lado, assim, ó, para você, ó. Tá ali só sorrisinhos. O Alexandre me ligou e falou: Rafa, é o seguinte, cara, aqui em São Paulo eu tenho um produto. Você já ouviu falar no mercado inclusivo? Falei, bom, já ouviu falar, mas você já atuou no mercado inclusivo? Eu falei: não. Então, cara, eu tenho essa ideia de um produto. Vamos estudar? Eu falei: tô correndo, vamos agora. Peguei, a gente estudou, conheci a Fabiana. Falei: Fabiana, precisamos de uma aula. Né, Fabinho, uma aula sobre inclusão, sobre comunicação e tudo mais. Busquei estar participando de algumas palestras, convenções sobre a comunicação mesmo, como lidar com a pessoa com deficiência, coisas básicas, simples, que a gente não tem noção da importância. Né? E a partir daí, de desenvolvimento desse conhecimento, entender o mercado da inclusão. Né? Então nós começamos a trabalhar sobre as necessidades da educação inclusiva, primeiramente. A partir dessa pesquisa de campo, de necessidade, empresa, pessoas, nós elaboramos um produto, né, para escolas, que tem um protótipo, tem uma MVP rodando numa escola na região de Santana, em São Paulo. Fomos selecionados entre as 10 melhores startups pelo Sebrae, começa a ideia. Né, e durante o processo do Sebrae, nós identificamos uma dor muito grande nas empresas, que é onde eu estou atuando muito forte hoje dentro da AXD. Então, eu estou no momento de pesquisa junto às empresas para identificar realmente qual é a dor, qual é o problema e como eu posso curá-la. Então, a partir do momento... Qual a dor, qual o problema e como eu posso curá-la. Exatamente. E, Rafa, que tipo de ferramenta que você se utilizou? Você já revelou para a gente. Olha esse menino, que generosidade, compartilhando os segredos dele de representante comercial. Que é o diálogo, que é a conversa, que é o ouvir. Que outros tipos de ferramenta você... está utilizando para identificar essa dor? Então, existem N ferramentas hoje de pesquisa online, né? Então, são gratuitas, muitas delas, né? Gratuitas, Google Forms é um exemplo. Então, Google Forms! Exatamente. Então, nós elaboramos pesquisa, uma lista de perguntas, de acordo com as necessidades que nós entendemos que as empresas necessitam hoje, né? O diálogo, a presencial, a entrevista presencial, boca a boca, isso é importante. Então não se pode ter medo de dialogar e de ligar mesmo nas empresas, ligar e falar assim, olha, eu trabalho no ramo X, tá? E eu quero entender como que funciona o seu dia a dia hoje, eu quero identificar através disso quais são os seus principais problemas. Tá? Então é o boca a boca, é a pesquisa online, é o telefone, é o presencial. Então são N ferramentas, né? Só que eu ainda entendo que essa questão de tato, olho no olho, ainda é muito importante. Então, até porque tem algumas coisas que a gente, né, não ficaria o e-mail para você negociar valor, o e-mail para você tirar dúvida. Ainda é uma coisa muito distante que impede mesmo de fechar o negócio, né? Exatamente, exatamente. Você não tá, você identifica muitas vezes as necessidades das pessoas pela forma como ela fala, pela forma como ela se comporta. Uma dica importante também de você chegar a vender o seu produto é você conhecer o seu comprador. Então, muitas vezes, você pega umas dicas, você fala assim, pô, você chega na sala do seu comprador e você vê ali que ele tem um quadro de cavalos. Eu adoro cavalos, eu amo cavalos, já tive os meus. Então, eu já vou começar a ganhar, através de um papo ali, pô, você gosta de cavalos? Você tem áreas? Então, identificar realmente a pessoa. A mesma coisa nesse processo de pesquisa. Né? Então, eu quero entender a empresa. Então, antes de eu ligar numa grande empresa, né, eu vou entrar no site, vou entender um pouco a história delas e vou falar, olha, eu estou vendo aqui da história de vocês, vocês trabalham com isso, com isso, com isso. Eu tenho a ideia de elaborar um produto X e eu preciso da sua ajuda. Podemos marcar assim, um encontro presencial ou um call mesmo, uma videoconference, para a gente poder entender realmente como funciona o seu trabalho, de que forma eu posso ajudá-lo com isso. E tem dado certo? Tem dado muito certo. Né? E essa questão até do Sebrae, que entrou nos dando apoio, tem sido essencial, porque eles têm um know-how e um conhecimento de pessoas muito grande. Né? Então,
Porque eu falo, essa questão da comunicação é muito importante, né? Talvez se não fosse essa comunicação, nós não tínhamos chegado lá, ó, esses mentores, e eles nos levam. Ontem mesmo tivemos um café na região de São Bento, em São Paulo, né? Um café com vários mentores de grandes empresas. Né? Então, todo esse processo de comunicação, o processo de estar, abraçar, aceitar ajuda mesmo, né, do Sebrae e da Prefeitura de São Paulo, através da Space Stars, tem sido muito válido, né? Porque nós não nos vemos sozinhos, né? Então, essa questão de comunicação e relacionamento é bastante importante e válida para todo o ramo de negócio e qualquer situação da sua vida. Bacana, Rafael! Como é que eu tô de tempo aí, Ed? Nossa, mas voou esse tempo! 3 minutos? Você é muito malvado! Você não quer saber mais informações sobre comércio? Quer? A galerinha aí, é a Patrícia, quer saber mais? Ó, todo mundo aí fazendo sinal de positivo. Aí tinha que ter foto aqui do make-off dos bastidores pra vocês verem como é que tá aqui todo mundo interessado nessa pauta de representação comercial. Quem quer seguir a carreira comercial ou quem é empreendedor, mas não percebeu ainda que tem que despertar, tem que trabalhar mais essa questão comercial na sua organização, qual a mensagem, qual recadinho você tem que passar para esse nosso telespectador? Que busca adquirir realmente conhecimentos, base para você levar as suas ideias adiante. E isso começa, nós temos meios de comunicação hoje muito amplos, internet, LinkedIn, relacionamento interpessoal, colégio. Então busque realmente conhecer o mercado. Tá? Hoje há ferramentas gratuitas disponíveis que você pode utilizar, como por exemplo essas ferramentas de pesquisa, para aquisição do seu conhecimento. Né? Não tem um segredo, não tem algo assim que fale, nossa, tem uma coisa escondidinha ali. Né? Mas uma mensagem que eu quero deixar muito importante também às pessoas é que não guardem os seus conhecimentos, né? Que repassem isso. Né? Nós vamos embora. Eu vou levar isso comigo. E às vezes uma informação que eu tenho é de grande relevância para a sociedade como um todo. Né? A mensagem que eu deixo é: busque conhecimento e compartilhe com os demais. Busque conhecimento e compartilhe isso com os demais. Não veja o mercado como ameaça. Não veja o teu concorrente como ameaça. Hoje é teu concorrente, amanhã ele é teu aliado e vocês podem caminhar juntos. O sol nasce para todos, né, Rafa? Exatamente. Cada um tem o seu momento e as coisas acontecem na hora certa. Isso é uma certeza que eu tenho na vida. Quem quiser saber outras informações sobre a empresa de vocês? 4935-9927 é o nosso telefone. E o site www.accedere.com.br ou encaminhe um e-mail, contato@accedere.com.br. Obrigada mais uma vez por estar aqui conosco. Obrigado a você. Agradecimento a toda a nossa equipe, a Deus Pai Todo-Poderoso, que a gente possa aqui estar à frente dessa ferramenta, levando informações que transforme. Continue acompanhando agora o Notícia Pro Trabalho. Eu ainda tenho que me acostumar com essa mudança de reposicionamento da marca, que a gente volta em breve com outras informações.